Muito bem, nós estamos aqui nessa grande festa dos 12 anos do Mauá Plaza Shopping e eu estou com mais uma pessoa que ajudou a construir lá, desde os tijolinhos, que é a Lira da Bijuterias Liras. Então vocês estão há 12 anos? 12 anos. Como que você vê esse crescimento? Eu acredito que foi uma evolução muito grande para Mauá, né, o shopping. É, modificou a cidade de Mauá, assim, a gente hoje tem orgulho de ser mauaense. Muito bom. Tá muito lá no comecinho, existia aquele preconceito, será que vai dar certo? Será que não vai dar certo? E hoje nós estamos comemorando 12 anos e já tivemos uma extensão do shopping, né? E isso é uma coisa bonita, né? Para a gente mostrar que Mauá realmente ele tem um potencial, não é isso? Potencial, é sim. O público de Mauá acolheu muito bem o shopping, é muito bem frequentado. A gente tem o prazer de estar lá há 12 anos. Para nós é motivo de orgulho mesmo. Que maravilha. Nesse Dia das Mães, por exemplo, tem surpresa pra caramba. Surpresa, muito bom, muito bom. Sempre muito movimento. É, quem trabalha com bijuteria é uma mercadoria bonita, acessível para, né, a maioria das pessoas. E toda mulher não gosta de ficar bonita, toda, né? Toda mulher gosta, é. É muito bom. Que maravilha. Obrigado, parabéns por esses 12 anos. Você está colaborando com a cidade, no crescimento da cidade de Mauá. E a gente sabe que vocês realmente tem melhor preço, vocês têm feito um trabalho bacana dentro da cidade. Trabalhamos com uma qualidade muito boa, toda a nossa mercadoria tem garantia permanente, garantia de qualquer probleminha que dê a bijuteria, a gente vai estar trocando. Que é o mais importante, né? A pessoa não só compra, ela sabe que ela tem uma garantia, uma assistência, né? Uma assistência, tá bom? Que obrigado. E eu não poderia, claro, deixar de conversar com esse meu amigão, que é o Grijo. O Grijo é uma pessoa super popular dentro da cidade, muito querida também, né? O Grijo foi vereador nas nossas cidades, né, Grijo? Fui vereador de um mandato completo e na reeleição fiquei como suplente e acabei assumindo um ano, a gente costuma dizer, um mandato tampão. Foi na ausência do Silvar, é isso? E justamente, ele foi requisitado para ser secretário jurídico e na vacância fica o primeiro suplente. Ele assume e durante um ano eu realmente voltei a legislar com muito orgulho, com muita responsabilidade, coisa que sempre fiz. E tenho um orgulho de cabeça erguida hoje, de fazer parte de uma classe política bastante desgastada, mas com muito orgulho que a minha função, a minha responsabilidade determinada de legislador, de fiscal do Poder Executivo e de resolver alguns problemas que cabe ao vereador fazer, e fiz isso com muito orgulho e com muita capacidade. Nós numa festa aqui falando de política, né? Mas é gostoso, a nossa vida, ela é política, né? Faz parte, né? Claro. Se me permitir sair um pouco da política, que eu gosto muito de política, continuo gostando. Sobre o nosso principal evento de hoje, nós temos Mauá antes do shopping e Mauá depois do shopping. E quero dizer para você o seguinte, saindo fora da política, voltando, o que foi Mauá antes do shopping e depois do shopping? Quando surgiu a ideia de um shopping, e aí teve virtude de um prefeito na época, que teve a coragem realmente de desbravar isto, porque antes de vir no shopping, os comerciantes pensavam muito só nele, no espacinho deles. Cada um tinha uma questão, um era mercado, outro era empório, outro era não sei o quê, não deixava essa coisa expandir para os concorrentes. A partir do momento que saiu um shopping, para esse pessoal que são velhos comerciantes, não foi um bom negócio. Mas para a população de Mauá foi excelente. Abriu um espaço para todos. Para aquele que tem pouco dinheiro, para aquele que está na classe média, daquele que é rico, ele não precisa mais sair de Mauá para comprar uma roupa de marca, para um casamento, um batizado, ou uma roupa normal do seu trabalho. E para Mauá isso é bom, porque a partir do momento que a turma amadureceu, e depois que veio o shopping, a pessoa frequenta mais o shopping, esse dinheiro que ele investe lá, ele gera imposto. E gerando imposto, ele vem para a administração do executivo da cidade para administrar. Isso só é bom para Mauá. Quem ganha é a população, na verdade. Antes todo mundo ia para Santo André, São Paulo, São Caetano investir. Hoje uma boa parte investe em Mauá. Então nós temos Mauá antes do shopping e depois do shopping. Eu conheci o senhor investidor, o senhor Armando Peralta, quando ele começou o seu alicerce. E por incrível que possa parecer, nessa legislatura eu ajudei o prefeito a aprovar a concessão do terreno com barganhas para a prefeitura, você entendeu? E saiu aquilo que você está hoje. Você não imagina como eu tenho orgulho disso. E tive a oportunidade de comprar um pedacinho de chão lá, que comecei pequeno lá. Depois que eu dobrei,
com todo o sacrifício durante esses 12 anos, com muito trabalho. Ou seja, o Grígio, ele tem uma participação na história do shopping e teve a oportunidade de pegar lá o seu cantinho lá também. Do projeto. E não foi de graça. Não, todo mundo sabe. Foi documento realmente registrado, comprado em várias prestações, cumpri religiosamente com o seu Armando, que não faz parte mais do aglomerado, porque é a família que toma conta agora e está em outros segmentos. Mas foi a pessoa que realmente apostou na cidade de Mauá. E a família Peralta continuou. Eu acho que isso é muito importante. Então nós temos Mauá antes do shopping e depois do shopping. E só cresceu. Nós recebemos gente de Santo André, de Ribeirão Pires, de Rio Grande da Serra, de Paranapiacaba, que vem gastar as suas economias comprando em Mauá e gerando imposto na cidade de Mauá, porque lá não tem. Então eu estou muito, muito à vontade para falar, porque eu participei da formação da cidade de Mauá, 55, eu estou com 65. Eu acompanhei a cidade desde o seu crescimento. Eu sou mauaense quando era Santo André. Continuo e para bem sair daqui, acho que só por um jazigo onde eu tenho um espaço reservado esperando por mim. Dificilmente eu saio da cidade de Mauá na questão moradia. Grigio, para finalizar... Não, fica à vontade. Uma pessoa como o Grigio, ele tem mais é expor realmente a necessidade. É o conhecimento, né? Não, mas é excelente para a gente, principalmente entrevistar uma pessoa que conhece a cidade como ninguém, não é verdade? Mas é só para finalizar e deixar assim uma cutucadinha. O Grigio, que tem um autoconhecimento, nós estamos vivendo uma política atual na cidade. Eu não queria que você entrasse em detalhes, mas na sua concepção, a atual gestão, ótimo, médio ou regular? Olha, podia ser melhor, mas bem melhor. Eu não vou por ótima porque não está ótima. Não vou por péssima porque, por tudo que se passou na cidade de Mauá, eu ponho ele na situação de regular. A pessoa que está nos representando é uma pessoa nova, pessoa com muitos sonhos, otimista, conhecedor dos projetos que Mauá merece, mas temos muito o que fazer e está devendo um pouco a desejar, até um pouco pela dificuldade que toda a cidade pode existir. Mas podia ser melhor. Podia ser melhor. Eu sei que está se esforçando, é um cara sério, respeito. Participei daquele grupo. Hoje eu estou muito magoado com a política, muito magoado. Até a ponto de esclarecer para você que infelizmente não era para ser assim. Coitado do nosso povo, o que mais precisa é o que menos tem. E a classe média é o que mais paga e não tem retorno. E aquele mais abastado, ele continua ainda faturando em cima de tudo isso. Como sempre, né? Olha, obrigado, parabéns, fica à vontade. Parabéns pelos 12 anos, parabéns pelo investimento, parabéns pelo sucesso da loja. E pra gente é um prazer enorme ter vocês hoje nessa festa. Nós somos os primeiros Lira Bijuteria, Luiz Grigio, que é Lira, que aqui tem uma amizade, não. Nós temos uma vida de 48 anos de vida em comum. É verdade. 44 de casado e 5 de namoro. Parabéns. Ó, parabéns mais uma vez pelos 12 anos, tá bom? Um abraço. Grigio, felicidade. Até a próxima.